Olá, gente, tudo bem? Mais uma aula de geografia aqui para vocês e hoje nós vamos falar um pouquinho sobre a nossa terra, sobre o nosso querido Nordeste. E aí, você sabe o que é Nordeste? Por que tem essa palavra? Por que se nomeia desse jeito? Nordeste. Vem comigo que a gente vai aprender bem muita coisa hoje, presta atenção, tá? Olha aqui, ó. Nossa aula, nosso Brasil, região Nordeste, para ser mais específico. Ano que vem, quando todo mundo aqui do terceiro ano estiver no quarto ano, vamos aprender mais a fundo sobre cada região do nosso Brasil. Mas hoje nós vamos evidenciar a nossa terrinha, o nosso querido Nordeste brasileiro. Tá certo? Vamos identificar e associar alguns lugares, alguns climas, alguns relevos. Vamos ver algumas características bem próprias da nossa região, tá bom? Vem cá comigo aprender um pouco. Olha aí uma imagem bem bonita aí, ó, do nosso mapa mundi, evidenciando o nosso Brasil e com o um nome bem destacado, região Nordeste. Para começo de conversa, primeiro eu quero que vocês vejam um mapa para a gente se localizar no mundo. Vamos se localizar no mundo. Ninguém pode ficar perdido aqui. Se vocês observarem, essa parte verde clara aí, esse verde lemon, olha aí, é a região norte do nosso Brasil. Aqui é o mapa do Brasil, tá, pessoal? Essa partezinha verde limão é a região norte. A região nordeste, que é a que a gente vai falar hoje, de acordo com a legenda aqui no mapa, tá vendo a legenda? Que é esses retângulos e os coloridos? Pronto. A região nordeste está de azul. Então, toda essa parte azul clarinha aqui é a região Nordeste. A região amarela, essa amarelinha aqui do meio, é o Centro-Oeste. O vermelho, essa regiãozinha vermelha aqui, ó, é o Sudeste, é onde fica São Paulo, Rio de Janeiro, Espírito Santo, entendeu? E essa partezinha roxa é o Sul do nosso Brasil, onde fica ali Santa Catarina, Rio Grande do Sul. Onde tem toda uma história. Lembra das aulas de geografia? Tá ligado, né? Muita coisa. A gente falou muito sobre essa região sul também. Então, vamos falar um pouquinho sobre essa região azulzinha aí, ó. Que é a nossa querida região Nordeste. Quem aí conseguiu observar Pernambuco? Desfoca aí para eu poder apontar e depois foca novamente. Olha, aqui, ó. Tá vendo? Foca aí agora no mapa para vocês verem. Pronto. Tá vendo o nome aí? Pernambuco. Estamos aí nesse estado maravilhoso que é o nosso Pernambuco. Tá bom? Vamos lá, simbora para algumas curiosidades da nossa região. É uma região do Brasil com 1.558.196 quilômetros de área. Tem mais de 51 milhões de habitantes. É a região brasileira que possui a maior quantidade de estados. Quais são os estados da região Nordeste? Temos Alagoas, Bahia, Ceará, Maranhão, Paraíba, Piauí, Pernambuco. E ainda inclui um distrito estadual de Fernando de Noronha, Rio Grande do Norte e Sergipe. O relevo da nossa região Nordeste tem uma característica importante, certo? O relevo nordestino tem a existência de dois antigos e extensos planaltos, da Borborema e a bacia do rio Parnaíba. É uma elevação bem bonitona assim, ó. Tá vendo essa imagem aí? Pronto. É um planalto, ou seja, uma elevação maiorzinha que, ó, segue retinha e depois dá um declive, tá bom? Então, temos os dois antigos extensos, que é o planalto da Borborema e a bacia do rio Parnaíba. Em algumas áreas altas e planas que formam as chapadas. Chapadas é justamente esse desenho que vocês estão vendo aí na imagem, tá bom? Esse formato da Terra, tá bom? Esse formatinho aí. Como temos aí a Chapada Diamantina e a do Araripe. Entre essas regiões ficam algumas depressões, nas quais está localizada o Sertão, que é uma região de clima semiárido, que a gente vai falar um pouquinho sobre isso daqui a pouco. No Nordeste ficam localizados já citados Planalto da Borborema e Planaltos e Chapadas, Bacia do Rio Parnaíba, Depressão Sertaneja e do São Francisco. Parte dos Planaltos e Serras do Atlântico Leste, Sudeste,
além de planícies e tabuleiros litorâneos. Então, a senhora falou 1 quilo, não entendi uma graminha. Calma. Isso aí é o formato da nossa região Nordeste. Ele tem uma diferença. Se vocês perceberem, Nordeste tem uma parte toda litorânea, não é? Ou seja, fica perto do oceano, fica perto do mar. Então, ele tem um formato diferenciado de outras regiões, tá certo? Nossa região Nordeste tem muitos planaltos, que é aquela elevaçãozinha mais alta, aí vem bastante plano, depois dá uma quebradinha. Geralmente, naquela quebradinha tem muitas chapadas. Ou seja, é como o nosso terreno foi se acomodando com o passar do tempo. Tá bom? A região Nordeste do Brasil apresenta temperaturas elevadas. Quem não gosta da temperatura do nosso Nordeste? Para pegar uma praia, não é verdade? Ah, é muito bom. Vamos ver, vamos ver. Tem temperaturas elevadas cuja média anual varia de 20 graus a 28 graus. Três dos quatro tipos de climas que existem no Brasil estão presentes no Nordeste. Olha aí. O clima equatorial úmido, que é presente em pequena parte do estado do Maranhão, na divisa do Pará. Clima litorâneo úmido, presente do litoral da Bahia e ao Rio Grande, da Bahia ao Rio Grande do Norte. Clima tropical, presente nos estados da Bahia, Ceará, Maranhão e Piauí. E o clima tropical semiárido, presente em todo o sertão nordestino. Ou seja, vamos lá. A gente tem aquele clima tropical úmido, né? Litoral úmido, porque está perto do litoral. Então, tudo que fica perto do litoral, ele é mais úmido um pouco. Se você vê, a vegetação, ela é mais alta, tem aquela floresta mais vasta. Depois, vai diminuindo, ou seja, o clima já vai mudando até chegar no sertão, que é um outro tipo de vegetação, porque tudo é de acordo com o clima daquele local, tá bom? É diferente. Se você for lá no sertão de Pernambuco, as plantas de lá é diferente das plantas daqui, da região da mata, né? Região da zona da mata. É bem diferente, porque o clima diferencia esse tipo de vegetação. A vegetação nordestina é bastante rica e diversificada. Vai desde a Mata Atlântica, no litoral da Mata dos Cocais, ao meio norte, ecossistemas como os manguezais e a caatinga ou cerrado. Olha só. Nós temos vários tipos de vegetação, como a gente viu aí no slide. A gente tem a Mata Atlântica, porque Mata Atlântica, porque fica perto do Oceano Atlântico, tá bom? Ou seja, ela fica mais próxima. Ah, será dentro do oceano? Claro que não, né, minha gente? Mas é perto do litoral, tá? Temos aí os manguezais. Manguezais são aquelas plantas, não é a região alagada, são as plantas que ficam nos mangues. Aquelas plantas de raízes altas que ficam fora da terra, né? Aquelas ali são os mangues, os manguezais. A caatinga e o cerrado, que são aqueles cactos, aquelas plantas que têm poucas folhas, porque elas vão se adaptando àquele clima, àquele ambiente de pouca chuva, porque não é muito úmido. Então, o cerrado e a caatinga, as plantas, elas têm um diferencial da Mata Atlântica, tá certo? Aí temos aí a explicação de cada tipo de vegetação, do cerrado, da caatinga, da vegetação litorânea. Olha aí, ó. Caatinga, vegetação típica do sertão. Suas principais espécies são o pereiro, a aroeira, o avelóis e as cactáceas, ou seja, os cactos, certo? Vegetação litorânea. Podemos incluir os mangues, que é riquíssimos em ecossistema, ou seja, tem muita vida ali no mangue. Local de moradia e reprodução dos caranguejos, importante para a preservação de rios, lagoas. Também podemos incluir as restingas, as dunas, que são cenários bem conhecidos do Nordeste. Lá no Maranhão, por exemplo, a gente tem dunas lindíssimas, que são aqueles montes de areia perto do mar, que quando dá aquele vento, parece que elas estão se movimentando. Então é lindo o Maranhão, aquela região ali. O nosso Nordeste é muito lindo e muito bonito também. Vamos lá. Bacia do São Francisco, olha aí, ó. Formado pelos rios São Francisco e seus afluentes. Temos a Bacia do Parnaíba. Esses são os rios, minha gente, tá? É a hidrografia do nosso Nordeste.
Temos aí, ó, o Rio do Parnaíba, é um dos poucos no mundo a possuir um delta em mar aberto, ou seja, ele vai direto para o mar. Bacia do Atlântico, Nordeste Oriental, que tal o Rio Jaguaribe, Rio Piranhas, Rio Capibaribe, Rio Curimataú, Rio Mundaú e assim como os Rio Una. Bacia do Atlântico Nordeste Ocidental, olha aí, ó, consiste em ricos ecossistemas como manguezais, babaçuais, várzeas. Estudei toda a hidrografia do nosso Nordeste, tá bom? A Bacia Atlântica Leste, temos aí, ó, Bahia e Sergipe, e no Sudeste, Minas Gerais e Espírito Santo. A pesca é utilizada como atividade de subsistência, ou seja, as pessoas pescam para sobrevivem da pesca, tá bom? Então, no nosso Nordeste a gente reutiliza tudo, a gente faz de tudo para ter, né, para a gente produzir em cima daqui. E a nossa região de rios, né, a nossa hidrografia, ela é muito rica em ecossistemas, fazendo com que haja mais produtividade e mais oferta de empregos também, tá? Olha aí, ó. O Nordeste apresenta quatro sub-regiões. Se vocês perceberem, tá vendo aqui o mapinha do Nordeste? É a pontinha do Brasil, tá vendo? Eu tenho número 2, que é esse vermelho aqui, ó, é o meio norte. O número 3, que é o sertão. O número 4, que é o agreste. E o número 5, né, que é a zona da mata, tá bom? Então, quanto mais próximo do litoral, melhor, porque aí ela vai ter mais, ó, mais acessibilidade de água, de ser uma região mais úmida. Olha aí o Agreste Nordestino. O Agreste é uma zona de transição entre a zona da mata e o sertão, tá bom? Ou seja, o Agreste Nordestino não é nem tão perto do mar, mas também nem é sertão. Ele é o meinho, tá bom? A zona da mata já é diferente, ela é mais perto do litoral. O meio norte é uma faixa de transição entre a Amazônia e o sertão. E o sertão fica localizado geralmente no interior do Nordeste. O sertão brasileiro estende-se desde o norte de Minas Gerais até quase toda a região do Nordeste do Brasil. Caracteriza-se pelo predomínio do clima semiárido, com ocasionais períodos de estiagem, ou seja, ele tem um longo período de estiagem, não chove muito por lá. Por isso que você vê muita seca nessa região, mas que as plantas e os animais eles se adaptam àquele clima, àquele tipo de vegetação, tá? Porém, a gente tem muitas famílias que ainda sofrem por conta da seca, por não se adaptarem àquela região, daquele clima semiárido. A agricultura no nosso Nordeste. Como é essa produção no nosso Nordeste? A cana-de-açúcar é o principal produto agrícola da região, produzido principalmente por Alagoas, seguido por Pernambuco e Paraíba. Também é importante destacar os plantios de algodão, lá no Ceará, Paraíba e Rio Grande do Norte, o tabaco na Bahia, o caju no Piauí, Paraíba e Ceará, uvas finas, manga, melão, acerola e outros frutos para consumo interno e de exportação também, ou seja, que vai para fora do Brasil. No sertão, predomina a cultura de subsistência, prejudicada às vezes pelas constantes estiagens. Ou seja, as pessoas sobrevivem daquele trabalho, tá bom? Elas plantam para sobreviver. Mas o que vem atrapalhar muitas vezes a produção é os longos períodos de estiagem, os grandes períodos que não tem chuva. Na pecuária, se cria principalmente o gado, né? Os maiores rebanhos bovinos estão na Bahia, Pernambuco e Ceará. No sertão, os produtores têm sempre prejuízo devido às constantes secas, mais uma vez, né? Também existem criações de caprinos, que são mais resistentes a esse período de seca, os suínos, certo? Os caprinos são as cabras, bodes, esses animais, tá bom? Os suínos, que são os porcos. Os ovinos e aves, né? Aqueles animais que colocam ovos. As feiras de gado são comuns nas cidades do Agreste Nordestino,
Foram estas feiras que deram origem à cidade como Campina Grande e Feira de Santana. Olha aí, tá vendo? Indústria, olha aí, ó. A gente tem um grande polo de indústrias aqui no Nordeste também, ó. É mais forte e diversificada em regiões metropolitanas, como Recife, Salvador e Fortaleza. Excetuando as capitais, tem-se a região de Campina Grande e do estado da Paraíba. Olha aí, produz muita coisa e também, consequentemente, oferece muito emprego, tá bom? Destaca-se aí a produção de aços especiais, produtos eletrônicos, equipamentos para irrigação, barcos, chips, softwares, baterias e produtos petroquímicos, além de marcas e de etiquetas famosas, calçados de couro e de lona, tecido de todos os tipos e sal marinho. E indústria automobilística também, tá? O Polo Gesseiro de Araripina, em Pernambuco, é o mais importante do país, responsável por 95% do gesso consumido no Brasil. Olha, vocês sabiam desse detalhe? Que aqui em Pernambuco, lá em Araripina, a gente tem uma fábrica de gesso que produz para praticamente todo o Brasil. Não é todo, todo, porque é só 95%. Mas ela é uma grande produtora de gesso. Olha, isso é importante, professora. Sim, é muito importante para o nosso país, para o nosso estado e para a nossa região, principalmente. Porque eleva os índices da economia, tirando assim algumas pessoas da situação de pobreza, porque está ofertando emprego, está oferecendo coisa boa para se fazer. Tá bom? Vamos lá, seguindo. Eita, também temos o petróleo aqui no Nordeste, ó. O petróleo é explorado no litoral e na plataforma continental de vários estados e regiões. E processado, né? Porque ele tem que ser recolhido e tem que ser levado para uma fábrica para ele ser refinado, tá bom? Ele é refinado em uma empresa lá em São Francisco do Conde e no polo petroquímico de Camaçari, ambos no estado da Bahia. Recentemente foi lançado a pedra fundamental da refinaria de Abreu e Lima, em Pernambuco. Os principais produtores nordestinos de petróleo são o Rio Grande do Norte, que em 97 era o segundo maior produtor, a Bahia, Sergipe e principalmente bacias que estão no mar. Recentemente foi descoberto o petróleo de Souza, no sertão paraibano. E aí nós temos vários, né? Vários setores de fábricas, de indústrias, principalmente o petróleo, que se destaca no nosso Nordeste, fazendo a nossa economia aí, ó, se elevar, tá bom? Vamos lá. Turismo, eita, quem não gosta de viajar aqui? Quem não gosta de visitar praias? Eu adoro ir para o sertão de Pernambuco, minha gente. Adoro, adoro. Adoro ir para aquele lado de Araripina, deixa eu ver outra cidade. Triunfo, Arco Verde, Campina Grande. Ai, adoro esses lugares, porque é uma cultura, tem uma cultura para nos passar. Tem uma tradição que é muito gostosa de se vivenciar. E é isso que o nosso Nordeste traz. Eu estou falando do sertão do meu Pernambuco. Mas existem vários outros locais do nosso Nordeste que é rico em tradições e culturas. Olha aí, ó. O imenso litoral com belas praias. Eita, quem não gosta de uma praia aqui? Tá chegando férias, olha aí. Muitas intocadas, ou seja, nunca nem vistas ainda pelo homem, que são somente comparadas aos do Caribe. Colocam o Nordeste entre as grandes rotas de turismo do mundo. O ecoturismo ainda é pouco explorado no Nordeste, mas tem grande potencialidade. Dentre os roteiros estão a Trilha da Mata Atlântica e a Serra da Capivara, no Piauí. Este que é um dos principais parques arqueológicos do país. A cultura da região é também um grande atrativo turístico. Todos os estados têm folguedos e tradições diferentes. Olinda, em Pernambuco, Carnaval de Pernambuco, não é? São Luís, no Maranhão, o Pelourinho, em Salvador. São grandes atrativos históricos e culturais para a humanidade, para o nosso país e para o nosso Nordeste. Tá certo? Além disso tudo, a gente tem, ó, o arquipélago de Fernando de Noronha,
Que é aquelas ilhas belíssimas, que tem aquelas praias maravilhosas. É uma ilhazinha no meio do oceano, que ninguém dá nada, mas quando você visita, quando você vê, é belíssima demais. E está dentro do nosso Nordeste. Temos aí os lençóis maranhenses, os manguezais, as dunas, as serras, as chapadas. Tudo isso são locais turísticos de bastante valor dentro do nosso Nordeste, tá? Temos aí a nossa cultura popular dentro do nosso Nordeste, ó. A região possui uma cultura bem típica e rica na música. Destacam-se ritmos populares, tais como xaxado, martelo a gola pardo, samba de roda, baião, xote, forró, axé, frevo e tantos outros. Na culinária, destacam-se pratos típicos, como carne de sol, vatapá, acarajé, canjica, feijão, arroz de coco, feijão verde cozido e o sururu. Na dança, o frevo e o maracatu, e nas festividades, nos destaques para as festas do carnaval, Salvador, Recife e Olinda. Olha aí a nossa cultura. Quem aqui sabe dançar frevo? Quem aqui já foi ver um maracatu? Quem aqui não curte o xaxado, o forró? Tudo isso é cultura dentro do nosso Nordeste, certo? Olha que coisa rica é o nosso local, é o nosso pedacinho de terra dentro do Brasil. Temos também, não, nem tudo é mar de rosas. Temos alguns problemas sociais dentro do nosso Nordeste também, que a gente não pode deixar de pensar neles. O Nordeste é a região mais pobre do Brasil, com os piores indicadores socioeconômicos do país, que é o Índice de Desenvolvimento Humano. Principalmente nas áreas rurais, que sofrem nos longos períodos sem chuva, desde o fim da rentabilidade da exploração do açúcar na zona da mata, a região entrou em decadência, certo? Passou a se recuperar, né, num ritmo mais rápido que o Brasil, apesar de estar avançando socialmente, economicamente falando, mais rápido que o restante do país, ainda mantém o título de mais pobre e desigual do Brasil. Temos aí, ó, uma desigualdade enorme, seja no setor financeiro, por classes sociais, seja ele por respeito humano, que a gente aí tem uma desigualdade muito grande também, onde a gente não respeita o espaço, nem a cultura, nem a origem das pessoas, e a gente tem o nosso julgamento próprio e acaba prejudicando e deixando o nosso país feio, a nossa região feia. Isso não pode acontecer. Tá bom? Temos ainda muitos desafios, muitos problemas sociais a serem superados. Mas isso só posso contar, ó, com vocês, que é a futura geração. Quem sabe você aí de casa não vai tentar também resolver esse problema social? É com pequenas atitudes que a gente vai resolvendo também. Tá bom? E aí chegamos à hora da nossa atividade. Vamos lá! Vamos pesquisar? Você aí de casa vai pegar o seu papel, seu caderninho, seu lápis, vai escrever aí, vai tirar, quando terminar, tira a foto e manda para tua professora, tá bom? Então você vai pesquisar o seguinte, ó. Quais os estados da região Nordeste? Se você não prestou atenção, vai lá no YouTube, volta um pouquinho a aula e dá uma olhadinha nos estados da nossa região Nordeste. E o último é, vamos desenhar um mapa do Nordeste? Quem é que sabe desenhar? Quem é que gosta de desenhar? Pronto. Vamos desenhar um mapa do Nordeste. Olha um exemplo dele aqui, ó. Tá vendo? Bem bonitinho, nosso Nordeste, nosso querido Nordeste. Então, foca nele aí, decora e faz bem bonito. Cada pedacinho desse você pode fazer de uma cor diferente. Use a sua criatividade. Usa a arte. Vamos colocar a arte em foco. Faz aí, ó, essas divisas assim, cola linha, cola barbante. Deixa bem diferente o teu desenho do mapa. Mapa do nosso Nordeste, tá bom? Tira a foto e manda para tua professora. Beleza, pessoal? Então, hoje foi a nossa aula de geografia, falando um pouquinho sobre a região Nordeste, toda a sua cultura, turismo, relevo, clima, a sua localização dentro do mapa. E, ó, nós falamos sobre indústria, sobre setores financeiros, a história. Então, minha gente, aproveite. Reflitam em cima dessa aula, preste atenção, coloca todos os conhecimentos aí em foco na tua mente,
para você não esquecer nunca mais, tá bom? E é isso aí, pessoal. A gente vai ficando por aqui hoje. Espero que vocês tenham gostado da nossa aula, falando um pouquinho sobre o nosso Nordeste. E eu espero vocês na próxima aula. Não vai perder, tá? Então, beijos e até a próxima. Tchau, tchau!